Dragon Ball Z. Oi, eu sou o Goku. Uhuhu! Isso aqui é surpresa. Eu não acredito que você é o filho do Vegeta. Meu nome é Trunks. Eu vim do futuro. Dentro de 3 anos chegará um inimigo terrível. Eu vim avisar vocês. Ah, por isso ele se transformou num Super Saiyajin. O próximo capítulo de Dragon Ball Z será... A identidade do jovem misterioso.